isso. Vai passar melhor não sabe não. Pintura antiga é pintura nova. Eles estão morrendo. Se quiser ir, vai filmando daqui. Vai cobrindo o trem todo mais rápido, né? Isso, é, isso aqui o filósofo não pensa. Cobriu o trem com a metade do tempo. Ah, não. De repente, um, dois.